E por falar em clima, pessoal, a gente agora vai falar de seca, vai falar de queimada, vai chamar agora o cientista, o geógrafo Marcos Pedrovski para conversar com a gente sobre esse fenômeno que não está fácil para as populações que estão enfrentando essa seca, essa fumaça, esses incêndios. Marcos, como você vai? Está falando com você, Léo. Espero poder trazer informações que esclareçam aí aos telespectadores. Muito bem. Marcos, a gente tem conversado com cientistas como você. A gente ontem conversou com Ricardo Galvão, a gente conversou com Carlos Nobre também na semana passada. Entre o sentimento, né, de surpresa, mais do que surpresa, né? Também críticas em relação à questão de atrasos no combate às mudanças climáticas. Queria que você falasse um pouco sobre isso, se existia uma expectativa nesse país de que, com uma eventual mudança de governo, você teria políticas mais efetivas em relação ao combates, por exemplo, de incêndios. O que se vê, na verdade, é que não necessariamente políticas públicas resolvam tudo de forma imediata, mas você vê ainda governos e autoridades, não só do executivo, mas do legislativo também, com muita dificuldade em dar respostas razoáveis. E a própria sociedade, né, Marcos? Que a gente também tem que se colocar aí como integrante também, né, desses erros em relação a políticas climáticas, não? Olha só, eu venho estudando a questão da mudança da cobertura do uso da terra na Amazônia, principalmente na parte ocidental, desde o início dos anos 90. E desde o início dos anos 90, a gente vem alertando para as mudanças que estariam em curso. E nós temos uma combinação agora de problemas ou de situações que criaram o que já se falou muito, que é a chamada tempestade perfeita. Você teve um período de completo abandono do comando e controle na Amazônia, no Cerrado, até em outras regiões, mas principalmente Amazônia e Cerrado, você acabou com os controles, e você teve, então, agora um El Niño extremamente forte que impediu chuvas na região. Então, e nós temos também que não se controla algo que estava descontrolado de repente. Nós passamos 4 anos com total liberalidade para o avanço da franja de garimpo, de grilagem de terras, e agora a conta chegou, e chegou de uma forma bastante evidente. Então, e eu tenho que dizer que eu espero que, por exemplo, o presidente Lula acabou de denunciar a criação da autoridade climática. Mas nós precisamos que essa autoridade climática ela seja criada com orçamento, com bastante orçamento, porque nós precisamos reequipar IBAMA e ICMBio, temos que trabalhar para que os grupos de pesquisa que estão subfinanciados na Amazônia possam retomar o grosso de pesquisas que estão paralisadas, obviamente, e nós precisamos também equipar melhor tanto o ICMBio quanto o IBAMA, mas também as polícias ambientais dos diferentes estados da Amazônia e do Cerrado. E além do mais, temos que reimpor medidas restritivas no aspecto do licenciamento. Ou seja, porque eu vou te dizer uma coisa: o problema das mudanças climáticas globais, eu sou uma pessoa que acompanho a comunidade de modelagem, e hoje existem cientistas climáticos que dizem que os modelos estavam errados. Mesmo os mais pessimistas estavam muito otimistas. Essa é uma situação que deveria ligar um sinal de alarme total em todas as esferas de governo no Brasil, do governo federal, aos governos estaduais e aos governos municipais, porque um dos problemas que nós estamos vendo é a diminuição de água superficial. Os rios estão secando, as cenas da Amazônia são dramáticas, mas elas não estão só na Amazônia.
talvez estão no Cerrado e algumas partes do Sudeste. Então, eu diria que é uma hora de as pessoas entenderem que as mudanças climáticas são algo muito sério, que nós não precisamos ficar apenas em declarações de boas intenções. Muito bem, você fala do Cerrado, você fala de águas, de rios, Marcos, e eu te pergunto o seguinte: aqui na Floresta Nacional, uma das chefes ali do parque alertou para algo que, para mim, foi muito dramático. Ela disse: olha, aquela mata de galeria, ela está queimada, ela foi queimada. E essa mata de galeria é justamente a mata que protege ali na floresta, nas florestas e na Floresta Nacional aqui em Brasília, essa questão da água dos próprios reservatórios. E ela disse: olha, a reposição e a própria restabelecimento dessas áreas leva muito mais tempo do que o próprio cerrado, do que as próprias árvores do cerrado. Queria que você falasse um pouco sobre essa questão das secas, mas também tratando justamente do que você acabou de falar, que é essa questão das águas. Veja só, no início do ano passado, eu e uma equipe de pesquisadores, inclusive com pesquisadores aí da Universidade Nacional de Brasília, publicamos um artigo numa revista internacional, onde nós avaliamos a condição de 82 bacias hidrográficas no bioma Cerrado. E nós alertávamos que em todas essas bacias havia uma diminuição do fluxo superficial, ou seja, os rios do Cerrado estão secando. Uma coisa que as pessoas não prestam atenção, porque é dado muito mais atenção e proteção à Amazônia, é que o Cerrado, na verdade, é uma grande caixa d'água do Brasil, porque do Cerrado partem águas que vão abastecer as principais bacias hidrográficas brasileiras. Se no Cerrado nós estamos experimentando um ressecamento visível, o que nós vamos ter é que, nos próximos anos e décadas, se não se contiver o desmatamento do Cerrado, que está acelerado, mais acelerado que na Amazônia, se você não contiver esse desmatamento, se você não começar programas sérios de proteção e de reflorestamento, as próximas décadas serão dramáticas para todas as bacias hidrográficas no Cerrado e para aquelas que dependem do abastecimento que começa a partir do Cerrado. E aí eu diria que, mais uma vez, é combinado esses fatores locais e regionais, combinado com mudanças climáticas que estão se provando muito agudas. Então, eu acho que uma das questões que a gente tende a fazer é, passado um episódio dramático, as coisas, parece que as pessoas querem voltar ao normal. Tudo que se sabe sobre a combinação de desmatamento nas florestas brasileiras, com o que está acontecendo com a mudança do ciclo climático global, indica que a situação está muito dramática. Muito mais dramática que o que a gente está vendo na forma de incêndios, por exemplo, como esse que a gente viu nos últimos dias lá no Parque Nacional de Brasília. Esse é o que a gente vê. O maior problema é aquilo que a gente não está vendo ainda. E eu quero frisar que você me disse que entrevistou o professor Ricardo Galvão, Carlos Nobre, e se você entrevistar outros cientistas do clima, eles vão acionar o mesmo nível de alarme. E nós precisamos que isso exista na forma de políticas públicas e de orçamento, que não adianta falar em política pública sem orçamento, ok? Muito bem, Marcos Pedlovski, agradeço muito aqui, Marcos, que cada vez mais não, mas que as autoridades se sensibilizem para esses alertas, seus alertas, alertas do Ricardo, alertas do Nobre. Muito obrigado pela presença aqui, um forte abraço, um bom trabalho. Espero encontrá-lo outras vezes. Eu estarei sempre disposto a falar com vocês, sempre que vocês acharem que eu possa falar algo de útil para os telespectadores da EBT. Muito obrigado. Sempre, sempre.